Oi, oi, gente! Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Mais um vídeo dividindo com vocês tudo sobre o nosso diário de obra. Bom, gente, agora eu vou voltar a postar vídeos aqui uma vez por semana, tá? Por conta que a minha rotina agora é diferente, né? Por conta do meu trabalho. Então, para ficar mais fácil de eu ir atualizando vocês, eu achei melhor então eu ir postando aqui no canal, né? Um vídeo por semana. Então, até para não deixar vocês desatualizados do que tá acontecendo, porque semana passada eu acabei não postando vídeo porque eu não tinha tempo, gente. E eu me senti até mal, sabe, por não atualizar vocês. Mas então eu achei melhor agora estar postando um vídeo por semana aqui. E aí vocês vão acompanhando um pouquinho do que a gente está fazendo aqui na obra. Bom, gente, então hoje eu vou vir mostrar aqui para vocês que já pintamos a casa agora por toda a parte de fora. Então a casa está toda pintada. Chegou as aberturas internas, as que são de madeira. Então já chegaram. Então tem bastante coisas para me mostrar para vocês, umas atualizações. Então antes de ir para o vídeo, peço para vocês. Deixa aquele like que nos ajuda muito e se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, se você é novo por aqui. Bom, pessoal, então vou mostrar aqui para vocês a primeira visão já da nossa casa pintada na parte externa. E assim, no vídeo passado que eu mostrei para vocês, a única coisa que ainda tinha sido pintada, né, eram as abas, então essa parte mais clara aqui. E vocês já conseguem ver, né, que tem algumas lâmpadas instaladas e também o alicerce aqui foi pintado. Mas ali só foi pintado porque a gente estava fazendo o teste de cor, né? Então por isso que pintamos esse pedaço. E tá ficando muito bonito já, né, gente? Eu não sei vocês, dá muita diferença. Aqui, ó, dá para ver já que tem os espelhos das caixinhas de luz instalados. Então, tá assim. Vou vir aqui mais para cá para vocês conseguirem ver também, ó. Como fica bonito agora pintado, né? Tinha só o fundo no vídeo passado, que eu me lembro que tinha sido passado. Então, ficou assim por enquanto. É um tonzinho de cinza. Então, agora também dá para ver, ó, que o branco das plaquinhas está se sobressaindo muito mais. Então, ele está se destacando, porque antes era só o fundo passado na casa. E ó, vou mostrar mais de pertinho porque tem pessoas que me perguntam também qual é o tipo de reboco que foi feito aqui na nossa casa. Então, se chama. Aqui a gente chama na nossa região de reboco riscado, mas também é conhecido como grafiato. Então, vou mostrar mais de pertinho, ó. Ele é com esses detalhes, né? Então, tipo uns risquinhos. Mais assim, simples de explicar para vocês. Então, ficou assim. Tem vídeo no canal do dia que a gente rebocou essa parede e que a gente fez isso. Mostrei mais de pertinho, né? O Adriano, mostrando como é que fazia também. É lá para os vídeos mais antigos, né? Na época do reboco. Então, tá assim, essa parte. Olha, dá para ver todas as lâmpadas instaladas. A gente escolheu, então, elas com sendo preto, né? Os acabamentos. Porque depois nós pretendemos colocar calha, então vai fazer sentido depois, sabe? Então vai ter um detalhe a mais. Olha só, gente, também o Adriano concluiu lá em cima o volume. Vocês conseguem ver, né, que desde que ele passou a resina nas pedrinhas, acabou escurecendo a cor delas. Então vou pegar um zoom aqui para mostrar para vocês mais de pertinho como que ficaram então as lá de cima. Olha só, gente, então todo bem mais detalhado, ficou bem mais bonito e também já foi pintado ali aquela parte branca do volume para terminar ali a parte de cima do telhado. Então eu vou passar aqui na frente para vocês irem vendo um pouquinho de como que ficou aqui a nossa cor da casa. Eu não sei o nome certo, eu vou olhar ainda na lata, né, e vou descobrir, mas é um tonzinho de cinza bem clarinho, sabe? Não chega a ser assim bem escuro. Vou passar ao redor da casa agora para vocês ver como é que ficou também. Vou passando por aqui. E assim, gente, teve um vídeo também que eu mostrei aqui que faltava então o Adriano colocar um cano, por isso que estava ainda aberto aqui. Aqui então o Adriano colocou o cano, porque futuramente quando a gente for fazer uma calçada, vai ter um ralo aqui.
Então, o Adriano colocou esse cano. Ainda tem que ser largado a brita aqui nesse lateral. E, ó, aqui tudo pintado também. Ó, bem bonito, né, gente? Aqui também colocou o outro espelho, né? Então, da caixinha do ponto de luz que faltava. Vou fazendo a volta aqui para vocês irem acompanhando. Olha só. Ó, aqui já dá para ver, né? Então, uma das portas já instaladas. Mas eu vou fazer a volta aqui ao redor da casa e aí eu mostro para vocês, então, quais são essas portas que foram instaladas. Ó, gente, então aqui. Aqui na parte de trás ainda só precisa dar mais uma mão de tinta, né? Para finalizar. Mas, ó, foi tudo pintado. Então, agora eu vou entrar aqui para mostrar para vocês. Já adianto, tá, pessoal, que ainda continua aqui as nossas bagunças de tinta, né? Só vamos eliminar isso tudo daqui quando tiver tudo concluída essa etapa. Mas, por enquanto, faz parte. Olha só, inclusive aqui tem alguns espelhos, né? Que os guris acabaram separando aqui para ser instalado ainda. E agora, então, como vocês podem ver, as nossas portas, gente, de madeira na parte interna, então, são, no caso, a do corredor, a porta que dá acesso lá para a garagem, a da lavanderia e aqui as portas dos quartos e banheiros. Ah, tá ligada a luz, achei que não tava, mas ó, essas portas aqui, então. E tem a nossa porta do banheiro. Eu vou fechar essa daqui para vocês darem uma olhadinha no como a gente escolheu, né? Ó. Ela tem esse detalhe aqui na porta. Esses frisos. Então, bem bonito. E essa porta aqui do corredor. Não, do corredor não, da garagem. Vou ver se dá para fechar por causa do fio. Fechar aqui agora. Ó. Então, essa porta. Então, essa porta, ela vai ser assim. Com esses detalhes. Ali vai vir vidro. Ainda não tem. Eles vão vir colocar. Então, esse é o diferencial dessa porta para essa. A gente escolheu que fosse assim. Então, essa a gente preferiu deixar tudo fechado, né? Pra, se quiser separar esses ambientes. Então, não atrapalhar para lá. Aí, essa é aqui, tá assim no momento. Bom, gente, tirei o zoom aqui para mostrar para vocês que ainda precisa pintar elas, tá? Então, elas estão na cor crua ali delas. E a gente escolheu pintar na cor branco. Então, vai ser um tom de branco que vamos pintar essas portas para ficar fazendo um contraste bonito ali com as paredes. Eu também gostei, sabe, delas assim numa cor de madeira. Mas a gente, como já tinha desde o início pensado em pintar, a gente já tem as tintas, nós vamos pintar elas. E olha só, pessoal, como dá a diferença aqui agora, né, então, da parede, comparado com o gesso, que antes estava muito igual. Depois nós acertamos aqui as cores, ficou muito bom. E agora eu vou mostrar, então, lá dentro as portas para vocês. Essa luz já tinha sido instalada, mostrei no vídeo passado. Ó, então essa aqui é a dos quartos e dos banheiros, elas são os mesmos detalhes, os frisos. E a da lavanderia também. Então, tem esses detalhes. Ó, e aqui também. Vou até mostrar para vocês, né, quem tem curiosidade. Esses são os trincos que nós escolhemos, que vieram junto no modelo da porta. Tem opção, né, de trocar todos, mas eu acabei gostando desses aqui.
E assim, nós também já compramos, veio aquele suportezinho para segurar a porta. Por conta que a nossa casa é com massa corrida, assim, nas paredes, para não bater a porta e acabar estragando a parede, né, gente? Então, tá chegando e quando a gente for instalar o laminado, dá para instalar no chão já, para proteger. Ó, pessoal, então outra atualização aqui, que foi pintado já os quartos. Então, que faltava pintar aqui essas paredes. Então, foi tudo pintadinho, tá bem bonito. Só não sei se a luz vocês vão estar conseguindo ver direito, sabe? E olha só. Então, pra ter uma noção, daqui pra lá. Parece escuro, né? Mas é porque tá um pouco escuro ali o quarto. Mas, ó, também foi instalado aqui o plafond de embutir que faltava, que nós estava esperando chegar. Então, tá ali. Aqui o pequenininho já tinha. Então, ó, essa visão aqui do corredor. Não tem o marco aqui, tá? Da porta, porque foi tirado para pintar essa parede. Mas tá assim, ó. Eu tô vendo agora essas portas, sabe? As coisas chegando, assim. Já vai me dando muito mais ansiedade, mais, né? Ai, logo, logo vai estar pronto, se Deus quiser. Então, ó, aqui também a Adriano colocou essas caixinhas, os espelhos. Eu não sei como vocês chamam, mas eu fico querendo chamar de tomada. Mas é espelhos, né? O certo nome. E é isso aí. Agora eu quero mostrar, então, aqui saindo a garagem. Estou saindo aqui. Quero mostrar umas atualizações também. Que o Adriano, então, ele tá fazendo aqui os arremates que faltou aqui dessa porta. Acabou que eles pediram para nós fazer, né, para pôr aqui a porta de alumínio. Se a gente soubesse que ia precisar, já tinha sido feito, mas acabaram pedindo assim, em cima da hora. Então, essa porta ali, o diferente das outras portas, vai ser de alumínio. E lá tá a nossa porta da lavanderia. Vou mostrar lá primeiro, né? Então, ó, igual a porta do banheiro e dos quartos. Os trincos tudo os mesmos. E aí, entrando aqui, é o lugar que já tá prontinho, sabe, gente? Então, ó, aqui é o nosso azulejo. Tudo muito bonito, sabe? Não é azulejo, não, o nome. É porcelanato, que a gente colocou na parede. Então, aqui o Adriano já começou a instalação. Ele e o Marcos, então, que fizeram a parte elétrica aqui da casa. Então, tá assim. Não repara, gente, essas coisas aqui pendurada, é tudo coisa de obra mesmo. Bom, saindo aqui, então, ó, a gente tem a nossa churrasqueira. No vídeo passado também não tinha sido passado o produto. Então, o Adriano acabou passando agora o produto. E olha só, vou mostrar mais. Tá suja, bem suja, por conta que é tudo aberto aqui, né? Não tem muito como cuidar por conta da poeira. Mas a gente limpou, aí o Adriano passou o produto e agora ela já ficou bem mais bonita, né? Já deu um realce nela. Então tá assim. Bom, gente, voltei aqui no cantinho para mostrar para vocês que também foram instalados aqui, ó, no teto. Então, da garagem, as quatro lâmpadas que eu mencionei no vídeo passado, que tava no chão, né, que ia ser instaladas. Então, elas têm 1,20 de comprimento, foram instaladas. Também já foi instalado aqui os spots que ficam em cima da churrasqueira. Vou aproveitar então que eu tô aqui pertinho, vou ligar para vocês ver como que vai ficar. Aqui, ó, gente. Então, vai ficar muito bonito. Eu quero gravar para vocês um vídeo mostrando, então, toda a parte da iluminação concluída aqui da casa. Então, isso aqui é só para vocês terem uma noção como vai ficar. No próximo vídeo eu mostro tudo ligado, tudo bem bonito, bem explicadinho. E olha só que bonito, né, gente? A luz, então acaba realçando ainda mais a beleza das pedrinhas. Bom, gente, essas foram as atualizações que eu tinha que trazer aqui para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de assistir. E assim, eu não consegui achar o nome da cor da parte externa, porque a gente lembra que a gente escolheu assim mesmo naquela cartela de cores
é da Suvinil, só que a gente mandou clarear um pouquinho, porque era escuro, ou algo assim do tipo. Então acabou que não sei o nome, sabe? Então ela é uma cor modificada, mas é puxada assim pro crômio, sabe? Essas corzinhas assim que puxam pro cinza. Bom, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado de acompanhar essas atualizações. No próximo vídeo de terça-feira, eu vou mostrar um vídeo completo de toda a iluminação aqui da casa, com todas as luzes ligadas, para vocês verem como que ficou. E é isso aí, um super beijo para vocês, muito obrigada a quem assistiu esse vídeo até aqui e até a próxima. Tchau!